Galerinha, boa tarde. Estamos aqui em São José dos Pinhais. Vamos lá na Scania fazer uma revisão. Troca de filtro, troca de óleo, troca de tudo que precisa ali. Filtro Racor, óleo de caixa, óleo diferencial. Vamos ver tudo que falta lá para nós fazer. Eu acho que vou folgar aí, hein? Sábado, domingo e segunda-feira. Acho que só terça-feira. Vamos ver o que que dá aí. Parece que a carga que eu ia carregar não vai sair mais. Pneu novo, tudo revisado. Deixa eu arrumar aqui, caindo aqui. Pneu novo, tudo revisado. Daí fica bom. Vamos lá na Scania aqui pertinho da empresa, dá nem 500 metros. É a Batistela, São José dos Pinhais. Vamos lá fazer a revisão. Revisão de 200 mil km rodado. Já fiz algumas revisões, né? Viatura da polícia aqui do Paraná, essa cor aqui, ó, cinza, amarelo e branco. Costela aí, 30 metros, o pessoal puxa papel. Vamos ver se tem alguma Scania bonita ali hoje. Outra vez que eu fui lá, tinha um R620. Chique demais, hein? Tô aqui pra descer pra praia, viu? Pegar minha caixinha de isopor lá, encher de cerveja e descer lá pra praia. Vamos ver o que vai dar certo aí. A mulher vai trabalhar, vai folgar também. Dia de folga dá pra dar uma passada boa, né? Vamos ver o que que dá. Chegando aqui na Scania. Boa tarde, meu querido. Fazer uma revisão da Adorno, Jair José Pereira. Aguardar agora, ele comunica lá dentro, o cara manda encostar no box lá. Vou aguardar lá de fora. Box 12. É bom, aí tem sala de motorista, tem wi-fi, tem suco, tem café. Só que isso aí é uma paulada, viu? No bolso do contribuinte. Olha os scanners ali. Não sei se isso daí não vai tudo. Streamline, esse branco ali, ó. 400, 360, 360, 480. Fiz primeiro 480. 440, streamline. Tudo branco. Pô, devia deixar o espelho branco também, né? Acho que ia ficar bonito, hein? Todinho, espelho, para-choque branco. Ficava chique demais, né? Ó, aquela Scania aí também é tipo uma cor. Puxando pro antigo Scania, né? Essa Highline aí é 420.
tal, já tá lá esperando. Luiz é Comédia. Fala com a Total. A Total e Zé Comédia. Vem cá, Total. Esse aí é o Zé Comédia, que é Total? Esse ali é o Zé Comédia? Já é tudo filmado. Eu sou o cara que mais faz propaganda da Scania sou eu. Já me convidaram pra ser Master Dive da Scania. Sabia? Ele tá comendo bateria porque tá com flash.